para alguém que veio contigo do Fofó? Sim. Ah, aquele cromo que acabou por ser ainda castigado. Quis te deixar uma mensagem só para ti. Sozinho no meu bairro. Acabadinho de chegar hoje. Eu e Semedo viemos do nada, sem nada, juntos, desde que começamos a jogar no Fofó, e desde ali sempre conseguimos os nossos objetivos juntos. E ele sabe que pode contar comigo para tudo, e eu sei que posso contar com ele para tudo. A nossa amizade não é de agora, já vem de muito tempo. O futuro vai ser grande e estamos aqui para tudo, para o que der e vier. Já sabe, estamos juntos para tudo. Este é dos teus, pá. Tens um gajo aqui numa situação complicada. Quero-te desejar toda a felicidade do mundo, toda. Queria saber o que é que era o futuro, o que é que o futuro te reserva. Já não sabes nada do futuro? Obrigado pelas felicidades que me deste. O futuro, deixo na mão dos meus empresários. Como já disse, o positivo é que tem várias opções, isso é bom sinal. Mas agora, a altura das férias é família, filhos, amigos. Desfrutar do tempo que eu não consegui desfrutar no passado, aproveitar agora. É um prazer meu receber-vos aqui na minha casa e na minha comunidade. É sempre um prazer enorme, e vocês já sabem, precisarem deste lado aqui, é só dar um toque. Tranquilo. Um velhinho. Prazer. Obrigado mesmo. Outra semana. Obrigado. Ah, chorão. Oh, não estava à espera dessa.